Olá pessoal, tudo bem com vocês? Bom, por aqui tá tudo na paz, graças a Deus. O vídeo de hoje vai ser a primeira fogueira junina, né? Que aqui em Caruaru, aqui em Pernambuco, né? A gente comemora o São João assim. Dia 12, 12 de junho, a gente comemora a fogueira de Santo Antônio. Então, a gente faz a fogueira no dia 12, na véspera do dia 13, né? Que o dia mesmo de Santo Antônio é no dia 13. Então, a gente faz a fogueira no dia 12, que também é dia dos namorados. E no dia 23 de junho, a gente faz a segunda fogueira, que é a fogueira de São João. Sabemos que o dia é 24, só que aí a gente também faz no dia anterior. E a última fogueira do mês é do dia 29 e a gente faz ela dia 28, que é a de São Pedro. Então, a primeira fogueira do mês foi a de Santo Antônio. Minha família, né? A gente se organizou tudo direitinho e comemoramos lá na casa da minha irmã. Só tinha família, tá? Só tinha família. Já foi gravado, tá certo? Era pra mim ter postado semana passada, mas devido a algumas coisas aqui em casa, não deu pra mim postar. Então, eu vou postar hoje, tá certo? Eu espero muito que vocês gostem. Só tinha família lá. E quando família se reúne, vocês sabem que é aquela folia, né? E a minha também é assim, minha gente. Quando tá todo mundo junto, é uma gritaria, é uma conversa que não tem fim. Cada um fala mais alto e é aquela agonia toda, né? Mas isso é família e a gente ama bastante, né? E é isso, então eu espero muito que vocês gostem do vídeo, tá certo? Foi produzido com muito carinho. Infelizmente eu tive que tirar o áudio, por causa do som, né? Lá tinha música e eu não ia de músicas. E eu não ia dizer, olha, baixa o som aí que eu tô gravando. Não vou, não, minha gente, de jeito nenhum. Então, eu tive que tirar a música, as músicas, né? Porque não foi uma só, foram várias. Então eu tive que tirar. E aí eu coloquei outras aqui, né? Vocês vão escutar outra música que não tem nada a ver com São João. Mas é só por isso mesmo, tá certo? Vocês vão ver que tá bem legal o vídeo, porque a gente fez muita brincadeira lá. Teve bingo, inclusive eu ganhei o bingo, mas eu não fui a única. Teve outras pessoas também. Teve duas pessoas que ganharam comigo, né? O bingo. Que teve 3 sorteios. Então, o primeiro eu ganhei e mais 2 pessoas ganharam. E aí teve outros prêmios também. Era só besteira, só assim, só pra gente tá brincando, né? Comemorando. E aí teve o bingo, teve brincadeira da cadeira, teve. Ai, gente, esqueci agora. Teve trava-línguas, porque vocês vão ver aí que tem uma curiosidade sobre Santo Antônio. Então teve trava-línguas também. E é isso. Teve mais o que, minha gente? Teve mêsversário, né, da minha sobrinha. Vocês vão ver aí. Então, foi bem legal o vídeo, tá certo? Ficou bem gostosinho de assistir. Bem família assim mesmo, tá certo? Então, chega deixando seu like, se inscreva no canal e ativa o sininho para ficar por dentro de tudo que eu postar, tá certo? E agora, acompanhe a nossa noite de Santo Antônio, né? E São João. Então acompanhe nossa noite de São João. Oh, não! Então, acompanhe a nossa noite de Santo Antônio. Começo mostrando o banquete, minha gente, porque teve comida com força, né? Teve de tudo um pouquinho. Pé de moleque, pamonha, canjica, pipoca, caldo de macaxeira, teve paçoca, teve muita coisa. E todo mundo aqui, ó, só gravando. Cada um aproveitando, fazendo seus stories, gravando seus vídeos, né? Seus vlogs aí. E todo mundo aproveitando o máximo possível. Murilo também, a família toda reunida. E é um passo a passo de gente, mas é assim mesmo. Tá todo mundo feliz, todo mundo comemorando.
Ah, do coração, é agora, é agora. Opa, vai sair a rua agora. Letra aí, N. 33. Só dois. Vai sair agora, viu? Vai sair agora. Barulho da sorte. Barulho da sorte. Marlinho da sorte. Ah, valeu. 59. E bateu contra a cabeça de 1 milhão. Minha conta tá batendo. Aceita pizza? Letra 1, 72. Tá lentando, então pra pensar aqui. Vai sair. Olha a boa, 56. Nossa, ai, é minha.
Matheus vai ele. Vai, Deus. 3 no ninho de mafagafos, a 7 mafagafinhos. Quando a mafagafo gafam 7 magafinhos. Ui! Mãe, de palma pra Matheus. Matheus conseguiu um magafo. Essa aqui eu não consigo, não. Vai, Marlene, fala. Deixa eu tentar. Vai, Deus. Abre, pensei. Fale uma frase difícil. Peça pra Ima ali, por favor. Ah, então deixa pra mim, eu vou ler a minha. Isso é pequenininho. Vem. Olha o trava. Bora travar, todo mundo. Vai, quem quer corrigir comigo? Não, precisa não, vá. Não sei se é fato ou se é fita. Não sei se é fita ou fato. O fato é que você me fita e fita mesmo de fato. Acertei, vai. Vai conferir. Tem mais, vai pegando. Pega lá. O bispo de Constantinopla é um bom descontinupolitanizador. Quem o desconstantinopolitanizar, o bom descontinupolitanizar será. Há 4 quadros, 3 troféus, 4 quadros. Há 4 quadros, 3 e 3 quadros. 4 Abra aqui, meu Deus. Há 4 quadros, 3 e 3 quadros, 4 sendo que 4 destes quadros são quadrados. Um dos quadros, 4 e 3, 2 quadros, 3 os 3 quadros, que não são quadrados. São 2 dos 4 quadros em 2 quadros, 3. Farofa feita com muita farinha fofa, faz uma fofoca feia. Foi fácil Farofa essa. feita com muita farinha fofa, faz uma fofoca feia. Essa é fácil. Fácil. Vai, Deus. Quer que eu segure pra tu? A pia perto do pinto, o pinto perto da pia. Quanto mais a pia pinga, mais o pinto pia. A pia pinga, o pinto pia. Ô, Biel. Pia, pia o pinto perto da pia. A pia perto do pinto. Agora eu sou Castra. Tem um tatu-peba com 7 tatu-pebinha. Quem desse tatu-pebar ela, bom desse tatu-pebador será. Vai, É muito tatu. Tecelão desce. Tecelão desce o tecido em 7 setas. Tecião tem tecido as setas tecidas na sorte do tecelão. Vixe. Tecelão! Vai, Nina.
E aí, minha gente, vocês gostaram? Ficou bem legal, não foi? Me contem aí se na casa de vocês também foi legal assim. Se vocês também têm essa, como é que eu posso dizer, essa tradição de comemorar as festas juninas. Ou se não tem, comentem aqui que eu quero saber, tá certo? Você quer que a gente se divertiu bastante, né? E foi muito bom. Terá também o do São João e o de São Pedro. O de São João será na casa da minha mãe e de São Pedro aqui na minha casa, se tudo der certo, né? Se tudo se encaminhar pro lado, né? Que vai dar certo, então teremos o São Pedro aqui em casa. E eu vou gravar tudo pra vocês, tá certo? Que eu puder, tá? E São João, eu vou mostrar também lá em manhã, tá bom? E é isso, eu espero muito que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa seu like, se inscreva no canal e ativa o sininho pra ficar por dentro de tudo que eu postar, certo? Muito obrigada pela companhia de vocês. Um beijo no coração de cada um e até o próximo vídeo. Tchau!